Without me, eyes are marbles. No darkness they see. Faces look garbled. No flurry they feel. No breath, no cheer. Death not to fear. Time is not spent. Roses has no scent. At nothing you can marvel without me. But it wasn't roses, my precious. Not roses. Lilies. Not lilies. Not roses. Which one was it, precious? Cage upon his back. We may provide you with a cart. There is no hope for him, I fear. The creature is lost. Well, let's see how he responds to some light. Someone tortured him long before the Dunadan found him. The darkness grows beyond our borders. My people are growing anxious. We cannot let this evil linger among us, Gandalf. We believe that he went to Mordor. That's what I feared. What did he hope to find, I wonder? Leave us. I want to hear what he has to say. Why don't we start with your name? Your real name, not the one others have given you. Very well. Let us try someone else's name. Bilbo Baggins. Yes, you remember him. He found you, more than 60 years ago, deep underneath the roots of the Misty Mountains. He took something from you. A ring. My precious. You were looking for it, weren't you? You left your home in the mountains, worming your way down the hills, always hiding from the moon. You followed the Hobbit's trace all the way east to the Lonely Mountain. But then you stopped and turned south. Why? Something must have drawn you away. A voice calling you to the land of shadow. Leave us alone! Whispering your name in your dream. Not listening! So, once again, what is your name? Very well, Smeagol. Now, let us start at the beginning.
got him! Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag e hoje iniciamos aqui a aventura oficial do Smegal no canal. Amiguinho, vais ter link na descrição com esta maravilhosa aventura. Espero eu, espero que tu gostes. Bora lá, subscreve, ativa o sininho para não perderes nada. Este é o primeiro capítulo aqui com o nosso amiguinho Smegal. Vamos a isto, Senhor dos Anéis, o início da história aqui do nosso Smegal. Ok, qualidade gráfica não parece ser a melhor. Estou na PlayStation 5, mas mesmo assim isto está um bocado esquisito. Ok, salta. O dia se aproxima. Volte para a sua caverna. Novo objetivo. Ok. Nothing. Must go back hungry again. Curse this land. Curse it. Curse it. Ok, bora, bora. Volta para a caverna. Achamos alguma coisa. Eu acho que ele aqui, ele pular longe, R2, a saltar e depois pular. Eu acho que ele aqui ainda não tinha encontrado o anel, não é? Ok, isto é tipo para ficarmos a saber como é que são os controles todos do jogo, não é? Pular longe, será que ele pula tão longe? Pula, pula. Ok, bora, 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 bora. The mountains of shadow. That is where you are hiding. As montanhas das sombras. Ok, isto é o Gandalf a falar com ele e a fazer-lhe perguntas. Ok. Isto o tempo voltou atrás, amiguinhos, não é? A caverna é ali. It's a long jump again, my precious. Come, we have done it many times. We hate this land. Hate it. Caraças. Íamos esbardalhando. Caraças, a caverna dele também é aqui. So you talk to the orcs? Never. But we have some ears and we okay, listen. É aqui. Não, não. Isto é fogo, não se pode ir para ali, meu. Então, mas eu já estive aqui, ok. Não, mas é parecido. Nada de bobozeiro, nada de precioso. Ok, ele está na caverna onde ficou depois de ter perdido o anel e andar atrás do Bilbo Baggins. Ok, agarre-se à barreira na lateral. Ok, bora, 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 bora. Descer, descer. Uou! Subir. Oh, dragões, não é? Senhor dos Anéis tem dragões. Caverna, estamos quase na caverna. Sem apoio, cuidado, seu vigor acabará. E você vai cair. O vigor é aquela barra ali, ok. É a barra amarela. Apoio que não tem apoio nos pés, não é? Não tinha apoio nos pés. Oh, olhe para o desenho. Está um desenho na pedra. Ok, deves ter família ou amigos. Ok, os amigos e a família expulsaram-nos, baniram-no. Era o aniversário do Smegal.
Ok, é por aqui, não é? Yeah. What's the noise? É para te cheira, não. Aqui foi onde eu vim, meu. Ok, eu tava a voltar para trás. Ok, agachar. So you never left that cave. Never. Nunca saiu da caverna, não. No, nunca saí da caverna. Never saw you. No one. Caça o espião. Ah, novo objetivo. Caça o espião. Caçar o espião, ué. Bora. Nasty bird. It watches us. It spies on us. Catch it. Grab it. Throttle it. Ok, o pássaro é um espião que anda nos a caçar. Cara. Não é por aqui, não. Não. É mesmo por aqui onde eu estava. Como é que eu... Eu tenho aqui de lado. Ah, ok. Bora. Não era saltar, era só andar. Só andar e ele vai e passa para um lado e para o outro. Bora. Oh! Ok, se nós corremos contra a parede, ele sobe. Vai, Smeagol! Vai, Smeagol! Ah, caraças! Ok, não tenho energia para correr, espera. Tenho de esperar que a barrazinha suba. E agora vamos. Não há nada ali. Corre lateralmente na direção da parede. Ok, bora, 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 bora. Ah, merda de pássaro! Meu Deus, que merda de pássaro. Temos de apanhar o pássaro que é um espião. Vai dizer alguma coisa sobre nós. Em Mordor, se calhar. Caraca, não é assim? Ah, não. Espera, é assim. Dirty little spy. Squeeze it. Yes, squeeze the cloxa. And then we eat. Pular para trás. Ok, bora. Ok, agarrar-se aqui à parede. Quem é que está aí? Mantenha-se escondido nos arbustos. Devagarzinho. Senão os orcos vão nos ver. Ok, é por ali, por aquele lado, não é? Eu acho que é. It's a pretty new silk. What's the plan, Ulfthag? Skip the marsh. Ok, passamos pelos orcos. Ah, passaralho. Ui, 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 ui. Oh, uou, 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 uou. They left. What was that? Que era aquilo? Não era nada, meu. You ever went into Mordor? We never left the clouds. Why is it asking us? Okay.
But it is a spy. Two of them. Two little croaks. Agora já são dois pássaros, meu. Ok, subimos muito alto. O Smeagol está cansado. O olho vê tudo. O olho que tudo vê. Levanta-te, Smeagol, senão ainda os orcs te vão apanhar, não? Ghost, spy, badger. Ok, tu ainda andas bem escondidinho. Just reporting. Luke Bors will know what to do. They will tell him. He will know. And it's two of them. Mustn't lose them. And it's two of them. Nós podemos perder de vista. Nós podemos perder de vista. And it's two of them. Follow, but quiet. Stay with us. Segue-os, mas com cuidado. Fica nas sombras. Esquece. É para esquecer os pássaros agora. She loves spider friend. Haven't seen it for years. I hope the ladyship had sucked it dry. Shouldn't report me. It's always trouble. Then they send their blood out and that's never. Okay, para aqui. Vamos tentar chegar àquelas ervas ali. Ok, do lado direito já está. Who's there? Who do you think? So they never caught you, yeah? Nunca me apanharam, não. Stay close to them, precious. Uou. She could help us. Ela pode nos ajudar, quem? Even the shriekers are out flying. Those screams. Até os morcegos deram fora. Sim, a aranha pode ajudar. Nós atrair para as teias. Temos de atrair os gajos para as teias. Uou, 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 uou. Como é que eu vou atrair os gajos para as teias, meu? I hate this tunnel. The other lanterns out again. They're getting away. Go away. Someone should slay them. You smell such. Engana. Take this one first. Esgueir-se. Ok, bora, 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 bora. Já foi. Wants to light fires, does it? Clever orc. Stay away, my dear. Pule 180 graus, pule em qualquer direção sem segurar L. Depois segure para agarrar-se à beirada atrás de você. He'll see us. We need.
makes of stone. O orco está no seu caminho. Pegue numa pedra para distraí-lo. Qual pedra, meu? Encontre uma pedra para arremessar. Está aqui, está aqui, está aqui. L2, mirar. Escolher alvo, R2. Ok, arremessamos uma pedra na luz. Caraca, é só com medo de ter ficado escuro que eu pela arremessar abaixo. Mandamos o gajo para as teias da aranha e a aranha gigante ajudou-nos. Ui, o olho que vê tudo. Uma planta? Ah, as plantas que ele estava a falar no início. Deve ser comida, não? Vão achar-nos! Achar-nós! Pule 180 graus, pule em qualquer direção sem segurar o L. Depois, seguro. Triângulo para agarrar-se à beira. Ah, agora convenceu o Golem. Okay, o Golem é o mauzão. O Smegal é o bonzão. Convencer Golem de que não há perigo. O besouro é inofensivo. Porquê? Ele só quer pólen. Beetle just wants to eat pollen, perhaps. Pollen. Yes, it hasn't been following us, has it? It likes us. Look. Look. Ele gosta de nós. Smegal venceu a argumentação. Pulo 180 graus. Ah, caraças, aquele pulo 180 graus é que ainda não percebi. Oh meu, vais cair outra vez. Chama estes que voam nos dragões. Ok, bora, bora. Parece que vamos ter de escapar do dragão, não? Ok, entrar ali dentro. Aqueles é os caçadores da morte ou que era. Eu não me lembro como é que se chamam aqueles gajos, mano. Mas já vi os filmes do Senhor dos Anéis centenas de vezes. Você se feriu, procure comida para recuperar. Aquele salto eu não consigo fazer, não.
Não sei porquê. Ok, comida. Cogumelos? Comer. Depois seguro. Well done, my dear. Oh meu, isto só, esta mensagem está aqui a aparecer tanta vez, não sei porquê. Vamos comer mais uns cogumelos e mais outros. Ficar com a energia toda. Caraças, aquele desenho. É peixes mortos ali, parecia peixes, mas aqui no, no, na cena usa a intuição de sentidos aguçados de Gollum. Ah, tipo, é o caminho que temos de ir. Ok, espectros. Espectros é mais alguém que nos quer matar. É para ali. Estou com a sensação que vou borrar um bocadinho a cueca, não? Oh, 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 oh. Ah, eu voltei para trás. Se calhar enganei-os. Os gajos vão atrás de mim por aquele lado, não? Caraças, onde é que eu me escondo? Será que o gajo vem para aqui? Não. Eu vou lutar contra isto. Não pode. O espectro, troféu conquistado. Uou. Look at me. They brought you to him, didn't they? Foi levado até ele. The Dark Lord. Ao Senhor Sombrio. What did you tell him? What did you tell Sauron? Nask. A ring. Nask. What did you tell him? Nothing. Nothing. Ok, ele foi capturado pelos espectros para ser torturado por Sauron. Don't kill them, precious.
Baggins took him! Baggins from the Shire! So he knows. Ok. Sauron sabe que o bolseiro, o... Ai caraças, que o gajo levou o anel, aquele anão pequenino. O Bilbo Baggins. Abismos Negros, primeiro dia. Após ser interrogado pelo Senhor Sombrio. O que é aquilo, meu? Capítulo 2, o verme. Amiguinhos, super mega like, subscrevam, ativem o sininho. Próximo episódio, capítulo 2, o verme. Muito obrigado por estarem aí. Adeus e até ao próximo. Fui!